Como é que vocês estão hoje? Hein? Como é que vocês estão? Boas ervinhas. Chiquita. Oh boy. Estás em cerilhos. E tudo aqui aprendeste, pá. Posso saber? Xoxa. Antes. Já está solta. Chiquita. Ah. Bruta. São moscas fônix. Olá. Vem cá, bruta. Anda. Anda cá. Sou eu. Ai. Chicarations. Tadinha. Neca, a bruta, ia tá tão gordinha com minha nossa. Agora vem todos, tá tão grande o canito, tão grande. Boas ervinhas. Calor. Parem, puxa, uma corujita, boa videira. Boa videirinha. Então, desconstipada? É?
ficar tão gordo. É mesmo obeso. São moscas, fones. É sempre a mesma coisa, Fênix, tu muito te gostas de se enrolar aqui, não gostas? És mesmo parvinha, pá, Fênix. Aprenda ali outra vez que vais ver. Não te tiro dali, certeza que não, na próxima vez. Isso garanteu, Chiquita. És burra. Garanto que não tires daí. Se tentares ali outra vez, fichas-te. Chicarations-se. Boneca. Olá. Oh boy, a bateria. Neste caso as pilhas. Está-se a acabar. Tão bruto, carneiro, tudo junto, excepto uma, tá boa. Chiquita. Olá. Ó, oh, Brutamontes, como é que é, Brutamontes? Monstro. Que ele saiba, esse posto nem é combustível. É que é de um cabrão. Ai, o caraças. Tá boneca. Como é que é?